Então aqui nós temos um delicioso café da manhã ou lanche da tarde para uma pessoa que esteja interessada em praticar o crudivorismo. A gente tem bananas, ricas em vitaminas e minerais, uvas passas também, até mesmo rica em ferro e ricas em açúcares. A gente tem o cacau em pó, que contém uma alta quantidade de antioxidantes e diversos outros nutrientes. E o abacate, uma fonte rica de gorduras das plantas, as gorduras realmente saudáveis e também rica em inúmeros outros nutrientes, como vitaminas e minerais. Então, gostou da receita? Compartilha, dê um like, posta seus comentários aqui embaixo, se cadastra no nosso canal do YouTube, se cadastra para a nossa mala direta do site e do blog, fica ligado em inúmeras novidades e no nosso retiro agora. Se você quer aprender muito mais receitas e receitas mais gourmets do que essa, mais complexas, que vão impressionar qualquer um, qualquer pessoa, até mesmo onívoros, e te facilitar a manter uma dieta crua, nosso retiro de 20 a 24 aqui em Saquarema, no espaço do Saúde Frugal, 5 dias aprendendo comigo inúmeras receitas. Você também pode comprar nossos 2 livros de receitas online. Caso você não tenha como aprender presencialmente, você pode o Doces Delícias e o Receitas do Paraíso, ambos culinária frugal. Então, com muita saúde e até a próxima, que agora eu vou degustar meu chandelle. Are you ready for the action, the desire, Keanu Reeves, Morgan Freeman, they knew too much, this summer, coming soon.